Muitas empresas, além de oferecer oportunidade de trabalho, também dão cursos gratuitos para capacitar o candidato. Uma das empresas responsáveis pelo transporte público de Goiânia e região metropolitana começou o ano oferecendo mais de 150 vagas para motoristas e para mecânico. Para a vaga de motorista, nós estamos com 120 vagas, né? E temos mais outras vagas na área de manutenção, área administrativa. A gente sentiu essa necessidade de ampliar, né, o nosso quadro de colaboradores, porque teve uma extensão aí das linhas que antigamente atendia em poucos lugares, agora está mais atendendo outros bairros, né? O interessante é que para as vagas de motorista de ônibus, tendo habilitação nas categorias D e E, necessariamente não precisa ter experiência. Assim que o candidato for aprovado no processo seletivo, a empresa oferece treinamento. A gente tem uma escolinha de formação, onde nós temos dois instrutores excelentes, que eles dão essa formação inicial para o pessoal, né? Quem vem aí sem experiência. O salário oferecido para motorista com carga horária de 25 horas semanais é de R$ 1.449,28 mais benefícios. Já a remuneração de mecânico é de R$ 2.280,54 mais benefícios. Os currículos podem ser cadastrados no site www.odilonsantos.solides.jobs/. Ou pelo WhatsApp 62985230289. O Marcos, que é responsável pelo RH de outra empresa de ônibus, também conta que tem 28 vagas de emprego para as áreas de mecânica, motorista e financeira. Para mais informações, consulte o nosso site hptransportes.solides.jobs ou acesse nossas redes sociais @hptransportes. Caso tenha interesse em comparecer na empresa para um preenchimento de ficha, estamos situados na Avenida dos Alpes, número 450, setor Vila União. E para quem busca um trabalho em outras áreas e não tem experiência, a primeira estratégia é investir em qualificação. E são centenas de cursos disponíveis e de graça. Só a Secretaria de Estado de Desenvolvimento e Inovação conta com 180 para informática básica, manutenção de computadores e robótica. Pessoas a partir de 12 anos de idade podem participar. As inscrições podem ser feitas através do WhatsApp no 62 41 41 9800 ou pode ser feito de forma presencialmente lá na sede do Sucatec, que é no bairro Floresta, na região noroeste de Goiânia, na Escola do Futuro José Luiz Bittencourt. Para os maiores de idade, é feito um direcionamento para vagas de emprego. Esses cursos de tecnologia, a mão de obra está sendo muito requisitada no mercado de trabalho hoje, que é na área de TI e na área de tecnologia. Então a gente faz essa capacitação, essa profissionalização e já um encaminhamento para o mercado de trabalho. O Instituto de Assistência Familiar e Amparo Social dos Trabalhadores do Setor de Serviços, o IAFAS, também oferece 50 vagas de qualificação gratuita para vigilante, vigia, porteiro, ascensorista, auxiliar de limpeza, auxiliar de manutenção predial, recepcionista encarregado, entre outras. As informações para participar estão no site www.iafas.org.br ou pelo telefone 62-3988-3400. Quem tem qualificação tem emprego. Aquela velha história de eu não sei fazer nada, mas eu topo qualquer coisa, não funciona. Todo mundo tem que ter uma qualificação, senão não arruma emprego. Indo um pouco além, tem que ter uma especialização. Se você sabe fazer tudo, você não sabe fazer nada, né? E esse pessoal de TI arruma emprego facilmente mesmo. As empresas, grandes empresas, garimpam esses meninos ainda na faculdade. O menino nem acabou o curso ainda e já tem emprego. São disputadíssimos.